Boa noite, jovens. Estamos no ar com mais um Melhor da Noite. E mantendo o distanciamento social, nós estamos fazendo entrevistas via Skype. Como eu falei anteriormente, nos ajudou a entrevistar outras pessoas, pessoas de fora. Então, hoje nós vamos entrevistar meu amigo Luiz Vasconcelos. Boa noite, Luiz. Fala, Caio. Tudo bem? Tranquilo. Rapaz, muito obrigado, viu, Luiz, por aceitar dar essa entrevista aqui pra gente. Luiz, que eu tive o prazer de conhecer durante o Start, que inclusive eu tô cobrando o Ítalo para outro Start, pra gente fazer reuniões para ter outro Start, porque o homem tá devagar. Eu também dei uma cobrada nele esses dias. Pois é, rapaz, nós até organizamos um Cocais Valley. Você ouviu falar do Cocais Valley? Não, não cheguei a ouvir, não. A gente criou essa comunidade junto com o IFMA, a UEMA, o SEBRAE, óbvio, e alguns outros colaboradores. A gente realizou um evento online, foi bem aceito, bem interessante, um evento totalmente gratuito, mas aí também parou. A gente tem que voltar com esses eventos. Mas, Luiz, vamos lá. Você é de onde? Você é piauiense? Cara, eu sou caxiense, acredita? Sério? Olha, rapaz! Sou nascido, criado em Caxias, estou em Teresina há 16 anos, mas boa parte da minha jornada foi daí, sou filho de Caxias. Tu estudou por onde aqui? Cara, eu estudei no Caxiense, passei pelo Frederico Chaves, Cônego e terminei no Coelho Neto. Rapaz, tu deu uma voltinha bacana, viu? Aqui. Rapaz, porque eu não era assim, sabe, quando o aluno não é muito aplicado, aí as escolas ficam convidando passar para outras escolas, né? Fica vendendo o passe, né? Luiz, eu vou aproveitar essa deixa, então. Tu acha que existe uma cobrança demais para que o aluno seja muito perfeito, muito certinho, e os professores, às vezes... Não culpo aqui os professores, não estou dizendo que é negligência nem nada. Não olham para aqueles alunos que são os considerados mais danados, os mais conversadores, mais curiosos, para aproveitar aquilo ali para o futuro? Então, Caio, o que, que acontece? Eu tive a oportunidade de ser professor durante 2 anos, 2018 e 2019. Eu lecionei para turmas de ensino fundamental 1 e fundamental 2. E eu fui com uma proposta bem diferente. Porque quando eu... Respondendo a tua pergunta, anteriormente existia sim uma cobrança pelo padrão, né? Aquela questão assim, ó, você precisa ser dessa maneira, você precisa ter esse comportamento, você precisa tirar 10 em todas as suas provas. Então tinha uma certa cobrança sim, e era desperdiçado a questão de outras habilidades das crianças, né? Então eu tiro por mim mesmo, eu sempre gostei de desenhar. E na minha época, né? Então, assim, eu era muito, como é que eu posso dizer, castigado, tanto pelos professores quanto até mesmo por algumas pessoas da minha família, por conta desse meu comportamento. Então, eu tinha uma habilidade, eu tinha uma outra força, vamos dizer assim, eu tinha um ponto forte, que era a questão da criatividade. Eu não me adequava a muitas regras, eu queria fazer as minhas próprias regras. E durante toda a minha jornada escolar, foi bem complicado, porque eu não me enquadrava em certos padrões, e com isso eu fui bem recriminado, né? Então eu tive uma fase do fundão da escola, tive fases que eu era o aluno mais aplicado, mas eu sempre fiquei nesse meio termo e busquei sempre me... Como é que eu posso dizer? Sempre não perdeu o que eu mais gostava de fazer. Eu, desde pequeno, eu sempre acreditei, cara, eu vou gostar de fazer isso aqui. Tanto que hoje eu sou publicitário, sou marqueteiro e trabalho com isso. E isso vem desde da minha infância. Tu sempre foi comunicativo? Não, não. A minha parte de comunicação ela foi desenvolver quando eu já fui trabalhar no banco. Eu também já passei por vários lugares e eu trabalhei um tempo no banco e eu precisei melhorar essa habilidade. Rapaz, é verdade que quem trabalha em banco é um estresse só. É verdade. E eu era estagiário, cara. E aí, como estagiário, moço, sofre. Também conhecido como Severino. Severino, Severino. Exatamente. Eu tenho um tio,
eu tenho um tio que ele era concursado do banco, inclusive eu vou, depois eu vou convidar a Catarina, meu tio, para ele vir aqui para a gente falar sobre isso. Porque ele era concursado do banco, então ele tinha a famosa estabilidade, né? Ele estava bem, aparentemente, né? O pessoal via, tem casa boa, tem seu carro, vive bem e tudo mais. Cara, mas ele disse que era um estresse, que ele disse que quando ele acordava de manhã, que ele lembrava que ia para o banco, parecia que ele estava indo para um enterro. Que se arrastando, triste, triste. Aí ele resolveu empreender e largou o concurso. Vê aquela coisa. Tu é doido, Cláudio, tu é doido. Ele, não, cara, eu vou cuidar do meu negócio. E ele, cara, eu não troco a minha saúde mental que eu tenho hoje pelo que eu tinha na época do banco. É estressante, né, Luiz? Porque, Caio, incrível que pareça, as pessoas acreditam que no banco o horário de trabalho é aquele horário de expediente. O horário de expediente de atendimento ao público é o horário... Tipo assim, só é para resolver pepino. Você não faz outra coisa a não ser resolver pepino. Você trabalha antes do horário do expediente e depois do horário do expediente de atendimento. Só que, o que que acontece? A jornada do bancário é tão punk que quando dá, tipo, encerra o expediente de atendimento ao público, a mentalidade do cara, o nível de energia já está lá embaixo. O cara não quer mais, quer ir embora. É de verdade, é assim... E é bem estressante, cara, porque você lida com o problema o tempo todo. Mas... E lidar com gente de todas as espécies, de comportamentos, perfis comportamentais diferentes, estressados, quem é calmo, pessoas leigas, e tudo isso influencia. Chega no final do dia, cara, você tá realmente bem... É por isso que muitas vezes tem gente que reclama assim, pô, o cara saiu na hora do almoço, o cara foi almoçar... Sabendo que a fila está gigantesca aqui na época das filas, né? Mas mesmo assim, hoje é as senhas, né? Mas na época que eu trabalhava eram as filas. E aí as pessoas não entendiam. Mas, cara, sair ali era como se... Tipo assim, eu preciso sair porque senão eu vou explodir em alguém aqui. Aí as pessoas saem mesmo. Ou seja, você aí de casa que xinga o caixa quando ele sai para almoçar, às vezes o cara só foi respirar. Para não xingar a pessoa que está ali na frente dele, né? É melhor xingar sozinho do que a pessoa que está na frente. Quando tu foi fazer o teu vestibular, você é formado em publicidade, né? Isso. Você já foi direto em publicidade, teve aquela pressão em casa, menina, isso não dá dinheiro, vai ser médico, vai ser advogado, vai ser outra coisa... Não. Meu pai sempre me incentivou a fazer o que eu quisesse. E, incrível que pareça, eu comecei como história. Olha. Nada a ver. Mas eu comecei como história porque, como eu falei, como eu sou de Caxias, na época não tínhamos tanta oferta de cursos aí em Caxias. E aí eu ingressei na UEMA. E só posteriormente, depois que eu comecei a trabalhar na área, tudo é que eu fui buscar uma graduação. Mas, cara... Acho que a maior escola mesmo que eu tive mesmo foi a vida mesmo. Porque quando eu cheguei em Teresina, eu era designer, eu comecei como designer, trabalhando na parte de designer. Vim para Teresina a convite de uma grande agência na época. E quando eu cheguei aqui em Teresina, eu me considerava muito bom no que eu fazia aí em Caxias. Mas quando eu cheguei, que eu vi o nível os níveis dos profissionais, principalmente dos publicitários desse cara... Eu não sei nada, eu preciso aprender. E eu tive que realmente dobrar a minha busca para ser melhor do que as pessoas que estavam aqui, porque eu sempre fui estigmatizado como o cara do interior, o cara que vinha de uma cidade pequena, que nem tinha formação na época, tudo. E eu sempre, como eu falei, desde pequeno eu sempre busquei as oportunidades, eu era um menino pentelho mesmo, eu era aquele cara pentelho. O chefe não pedia nada e eu pegava, fazia. Eu via que meus colegas que eram, tipo, dentro da agência de publicidade, o que que acontece? Tem os níveis mais baixos e os níveis mais altos. Então, o nível mais alto de um setor da publicidade é o diretor de criação. E muitas vezes eu via que o meu diretor de criação, ele estava sem saber como se sair de algumas ideias. E aí eu chegava, cara, faz isso, faz aquilo, pentelhando mesmo. E não é à toa que logo, logo eu consegui chegar nos estágios mais altos, passei por grandes agências aqui em Teresina, até criar uma agência que hoje é uma empresa de estratégia de comunicação. Qual o nome da tua agência? DNA3 Inteligência de Marcas. Hoje a gente tem um foco mais em estratégia de marcas, branding, do que de fato publicidade. Hoje eu ajudo as agências de publicidade a ter uma comunicação melhor com seus clientes. Olha, interessante. Foi bacana, né? Tu foi um nível
É como é que eu posso dizer, até acima das agências, né? Porque agora tu trabalha com as agências e não com o público final, né? Interessante. Eu trabalho também com o público final, mas vamos imaginar que eu fosse ser a estrategista do Ítalo, ou do Ítalo não, mas aqui do Caio, e aí eu chegaria e o Caio tem que contratar uma agência. E aí o que é que eu faço? Eu sou o teu interlocutor entre você e a agência. E aí eu digo eu oriento a agência exatamente como é que tem que ser a tua marca, a tua gestão de marca, a tua comunicação. Eu oriento a agência nesse sentido. Não, futuramente. Futuramente eu estarei precisando dos seus serviços, viu? Pode continuar em contato. Tanto para a loja quanto para outra ideia. Mas deixa eu te dizer. A gente conhece não, a gente acha que conhece como é uma agência de publicidade pelo que a gente vê em filmes e pelo que a gente vê na TV. É daquele jeito ali, a galera frenética o tempo todo, ou aquilo ali é muito fantasioso? Não, é daquele jeito e eu acredito que nessa viração, porque assim, o que aconteceu? A internet mudou a regra de tudo, né? Tudo vem mudando. Nesse cenário de pandemia, acelerou bastante o processo, mas a comunicação, desde 2010 até 2015, cara, ela sofreu muito. E eu posso dizer para você que tudo que eu aprendi ao longo da minha vida, em 2015, eu tive que desaprender para aprender de novo. Porque tudo aquilo que a gente conhecia como estratégias de marketing, publicidade, que funcionavam pelos meios tradicionais, já não funcionava mais tão bem. E, diga-se de passagem, muita gente reprime, né, os meios tradicionais. Eu já sou totalmente avesso a isso. Eu digo, cara, não é que não funcione mais. Você só precisa comunicar da forma correta nesses meios. Se você souber comunicar da forma correta nesses meios, você consegue ter bons resultados. Eu consegui fazer uma empresa sair de um faturamento de R$7.000 por mês para 320 mil em menos de 6 meses usando só panfleto, com a comunicação panfleto? Certa. Sério? Sério? Rapaz, eu preciso contratar teu serviço urgente para SB Close. Tanto que hoje, por conta de um desses cases, e esse foi um dos cases que me projetou de forma nacional, e hoje eu atendo mercados como Rio de Janeiro, São Paulo, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Ceará, aí Maranhão também, Piauí como um todo. Eu atendo vários mercados hoje por conta de cases como esse. Ali em cima, não sei se dá para ver, mas tem um troféuzinho ali em cima também, que é em relação a estratégias de marketing. E dá para ver o cantinho dele. Acho que deixou um pouco dele. Ali. Mas tá lá, um troféuzinho bacana, que nos rendeu uma premiação com estratégia de marketing. A gente ajudou a posicionar uma escola aqui em Teresina, que hoje é uma das escolas mais conceituadas no Brasil, e nós atuamos com ela desde o início, né? Luiz, a gente infelizmente vê que as empresas ainda têm dessa, né? Passou por uma situação difícil, a primeira coisa que eles cortam é a publicidade. Tu acha isso um erro? Total, total. Eu gosto de falar por analogias. Vamos lá, vamos imaginar agora que você tem um muro agora. Imagina um muro aí. Cada pilar desse muro são empresas. Vamos imaginar que você trabalhe com... Vou botar aqui, você é um restaurante. E tem vários pilares, que são vários restaurantes. Estão todo mundo aqui no muro. Aí, pensa comigo. Veio a crise, o que todo mundo faz? Tira o marketing. Baixou todo mundo a guarda. Quem tiver com a guarda levantada, vai se evidenciar. Então, é um erro, cara. E, estrategicamente, num período de pandemia ou num período de crise, quem souber transformar limão em limonada, toma o melhor suco da sua vida. É daí que nasce as pessoas que, tipo, dizem assim, enquanto uns choram, outros vendem lenço. Porque você tira dinheiro de onde não é para tirar. Em vez de você diminuir seus custos com, às vezes, um operacional, às vezes com matéria-prima que tá lá, que não vai te dar resultado. Maquinário que você compra que não está te dando retorno, é muito melhor você vender esse maquinário e aplicar esse dinheiro em estratégia de comunicação. E eu não estou falando isso porque é jabá, não é por questão de jabá, nem para... porque está falando isso porque ele é um marqueteiro. Não, eu estou falando isso é porque eu sou estrategista. Estrategista é um jogo de xadrez. Sim. Então, se está todo mundo baixando a guarda, quem for inteligente o suficiente vai aparecer mais do que os outros. Luiz, mas o erro está...
Aí quando a pessoa diz assim, cara, eu anuncio e não vendo. Cara, o marketing não é para vender. Presta atenção nisso, cara. Isso é contraintuitivo. O marketing não é para vender. E qual é o papel do marketing? O papel do marketing é comunicar com o público certo, gerar um nível de consciência naquele público para que ele pense no teu produto quando precisar e quebrar as objeções daquele público. Porque na hora que ele pensar em comprar, ele vai estar muito mais aberto em comprar. O papel da venda é do comercial. Quando o cliente entrar em contato com a marca, o comercial ele tem que estar preparado para vender. Mas não é papel do marketing vender. O papel do marketing é encontrar, relacionar e elevar o nível de consciência daquele cliente para que ele compre da sua marca. Então, tirando disso que tu falou, é por isso que tem muita empresa que erra feio no marketing, né? Erra feio no marketing porque pensa que o marketing... onde é que as empresas erram? Elas erram porque elas acreditam que os clientes só compram o que é mais barato. Primeiro passo. Uhum. Aí as pessoas dizem, eu vou baixar o preço, porque se não baixar o preço, não vende. Porque a maneira mais fácil de você gerar um valor é baixando o preço. A maneira mais fácil. Só que, cara, vamos lá, Caio. Tu só compra o que é mais barato? Com certeza não. Ninguém, inclusive os clientes das empresas, não compram só o que é mais barato. Agora, o que acontece? Eu não consigo comunicar com esse cliente. Por quê? Porque eu quero fazer uma venda direta para ele. É exatamente aí que está o problema. O marketing, quando ele vai para vender, e aí usa uma estratégia, vamos lá, uma mídia de TV de 30 segundos, cara, eu não consigo elevar o nível de consciência daquele cliente em 30 segundos. Se eu não tiver um trabalho de retaguarda anteriormente feito. Eu não consigo fazer isso num spot de 30 segundos. Eu não consigo fazer isso num panfleto. Agora, com uma sequência feita, com várias comunicações, onde eu permeio com esse cliente, rede social, panfleto, TV, rádio, se eu for usar todas as mídias, cada uma dessas é uma peça importante para elevar o nível de consciência desse cliente. E Luiz, a gente vai só para um rápido intervalo e a gente continua já já, viu? Porque esse assunto está muito interessante e eu tenho alguns exemplos para a gente conversar sobre eles, viu? Rapidão. Cheio de bola. E você de casa não sai daí que a gente volta já já com mais Melhor da Noite. A Ótica Moura é a ótica mais completa da cidade. Óculos que vão realçar a sua beleza. As melhores marcas em lentes e armações você encontra aqui. Atendimento personalizado, você pode parcelar seus óculos no crediário próprio ou em até 10 vezes em todos os cartões. Facilitamos seu exame de vista. Localizada na rua Senador Clodomir Cardoso, número 1637, no Cangalheiro. Depois de mais uma noite cansativa de gravação, tem aquele velho salgado da Sônia para me salvar. E você sabe, né? Pensou em salgado da Sônia. E agora deixa eu comer um pouquinho porque ninguém é de ferro, né? Sônia Salgados e Buffet. Salgados, bolos, sucos e tudo o que há de mais gostoso em Caxias. Trabalhamos com delivery, com eventos. Encomende já o seu salgado. Sônia Salgados, Rua Monte Claro, 1313, Campo de Belém. Venha conhecer os melhores imóveis de Caxias. Eu sou Bastos Neto, corretor da imobiliária Novo Lar. Quer ter a melhor experiência de conexão? Vem para a Atual Internet. Internet 100% fibra ótica, a melhor estrutura de redes, com equipamentos modernos e suporte super especializado para se conectar com as pessoas que você ama, se divertir com o YouTube e muito mais. Atendimento de qualidade e velocidade é a nossa marca. Assine agora planos de até 500 megas. Seja Atual, ligue grátis 0800-305-3000 ou chame em nosso WhatsApp 98861-6761.
Exames médicos dos mais simples aos mais complexos, você encontra aqui. Clínica Med Center Mude, estrutura das grandes capitais aqui, pertinho de você. Se você precisar, já sabe onde encontrar. Exames de qualidade com preços acessíveis. Estacionamento amplo e próprio para clientes. Clínica Med Center Mude, Travessa São Benedito, 665, Centro, Caxias, Maranhão. Assim como eu, você é apaixonado por música? Conheça a A3 Sonorização, especializada em venda e manutenção de instrumentos musicais, equipamentos em geral, aluguel de som, iluminação e grid. Venha até a A3 Sonorização, fale com meu amigo Terceiro, que com certeza você terá um excelente atendimento. Estamos de volta com o segundo bloco do Seu Melhor da Noite, batendo um papo aqui hoje com o Luiz Vasconcelos, ele que eu acabei de descobrir que é caxiense e é estrategista de marketing. Luiz, tu falou uma coisa interessante, que é a questão de você não pode, você não ganha o cliente com aquele spot de 30 segundos, você tem que fazer toda uma combinação, toda uma estratégia. Eu vou te dar um exemplo aqui, eu queria que a gente conversasse sobre isso. Exatamente um ano atrás, porque foi quando começou a pandemia, tinha encerrado o contrato, eu fui contratado por uma empresa aqui, porque você sabe que eu faço alguns trabalhos como influenciador digital aqui em Caxias. Aí eles falaram assim, ó, Caio, a gente vai ter uma ação no domingo, a gente queria que você fosse lá e fizesse uma live mostrando a ação. Beleza. Aí, porque a gente vai ter uma promoção, essa promoção vai durar, acho que era quase 6 meses e tal. Ah, beleza, aí é para ficar os 6 meses. Ele, não, só no domingo mesmo. Aí, qual o efeito que vai surgir? Ele, não, mas funciona. Não vai funcionar. Eu sei que depois de muita conversa eu consegui ser contratado durante os 6 meses. Mas tu acha que as empresas têm muito isso, achar que a internet vai dar aquele retorno imediato e é só um story e basta? É só o que tem. É só o que tem. O que que acontece? Eu nem culpo os empresários, cara. Vou ser bem sincero. Como eu falei anteriormente, a internet ela mudou o jogo das coisas. E hoje, muita gente está indo para a internet e diz assim, cara, é a terra das oportunidades, a internet. Você bota R$1 e cospe R$100 lá do outro lado para você, quando você faz qualquer ação de marketing, quando você paga, ou quando você usa um influenciador ou qualquer outra estratégia de digital. Só que não é assim que funciona. Vamos lá, cara. Vamos partir do primeiro princípio. Beleza, você está com uma ação que vai durar 6 meses de campanha. E aí você vai fazer uma live para tentar gerar uma retenção ou até mesmo gerar vendas ali. Por que que, se fosse falar comigo logo, eu ia dizer, cara, não vai funcionar como você bem disse. Não vai funcionar. Por quê? Porque as pessoas, elas não estavam esperando aquilo. Então, qual seria a melhor estratégia? Melhor estratégia seria eu passar 20 dias usando um influenciador antes para dizer vai acontecer algo que você nunca viu na vida, geraria uma que a gente chama de tiro de alerta. No marketing nós chamamos de tiro de alerta. É quando você faz uma especulação, uma expectativa por aquilo que vai vir e faz aquele efeito. Uau, cara, o que é que vai acontecer? Só que como é que eu faria? Eu não faria uma promoção de 6 meses, eu faria uma promoção de 6 horas. Hoje, a melhor promoção é a de 6 horas. Por quê? Porque você pode gerar muito mais leads. O que é o lead? Alguém que levantou a mão, deixou o contato, e você pode trabalhar esse contato depois. E durante, gerando esse trabalho de pré-venda, no dia da oferta, aí sim eu diria, ó, só hoje o mestre Yoda vai estar valendo X reais, e em outro momento você não vai conseguir comprar esse mestre Yoda por esse valor. E aí as pessoas, elas confundem promoção, muita gente, fazer promoção também não é só baixar o preço, existe toda uma ciência por trás para fazer promoção, e o que você precisa identificar são dois fatores, que é o custo de aquisição do cliente, que 99% das empresas não olham para esse indicador, e o ticket médio, que também as pessoas acabam não olhando esse indicador. E muitas vezes, Ítalo, as pessoas dizem, ah, não faça promoção. Beleza, eu sou a favor de fazer promoção desde que de forma inteligente. Vou te dar um exemplo. Esse cliente que eu falei que saiu de um faturamento de R$7 mil para R$382 mil em menos de 6 meses, eu saí desse cliente com 2 anos, ele estava faturando R$1.300.000, cara, só para ter uma ideia. É, Guts.
Ele é um restaurante, começou com uma pizzaria, e eu lembro que qual era o meu objetivo? O cara tinha uma pizza fenomenal, mas ninguém comia pizza, porque ele estava diante de um mercado muito concorrido, muito concorrido. E eu peguei e falei, cara, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma promoção na sexta, qual é o teu custo da pizza mais cara? Aí ele, cara, R$15. Pois nós vamos vender uma pizza R$17,90, independente do sabor. Independente do sabor, na sexta-feira à noite. Luiz, não vai caber de gente aqui dentro. Não tem problema, eu quero que faça fila lá fora mesmo, eu quero que o cara não entre aqui. Mas eu quero que quando o cara provar da pizza, ele pegue o telefone dele e diga, meu amigo, vem pra cá que é a melhor pizza da cidade. E eu quero que ele não acredite que ele tá comendo uma pizza daquela envergadura por R$17,90. Ele diz, mas como é que eu vou ganhar dinheiro com isso? Cara, o cara que não conseguir comer naquele dia, ele vai passar raiva, mas ele vai voltar lá porque ele vai querer comer essa pizza e ele vai voltar no sábado e domingo. E sábado e domingo, filho, você vai vender no seu preço mais cheio e casa lotada e aí você vai fazer o equilíbrio da sua rentabilidade. Por isso que estratégia, marketing financeiro e vendas, Caio, tem que estar muito alinhado. Porque se não tiver alinhado, tem gente que faz a promoção, tá? E aí? Só tirar o dinheiro do cliente sem ter uma estratégia por trás é furada, cara. E acontece muito, Luiz, também do cara faz a promoção e baixa a qualidade do produto. Também é um erro grande, né? Furada total. Que foi, aconteceu isso, sabe em que momento? Na pandemia aconteceu isso demais. Tipo, na pandemia, não sei se tu lembra da época que teve um problema de fornecimento de leite ou de derivados do leite no Brasil, acho que foi em setembro, foi em agosto do ano passado. E muita gente, tipo, para não aumentar o preço do produto, botou uma qualidade inferior do queijo em alguns produtos derivados do leite. E, cara, perde o cliente. Caio, me diz uma coisa, ó. 99% das empresas fala o seguinte para mim quando me procura. Luiz, eu preciso de cliente. Preciso de cliente, preciso de cliente, preciso de cliente, preciso de cliente, preciso de cliente. Eu pergunto, o que você está fazendo? Estou fazendo rede social, estou botando dinheiro, tal, tal, tal. Começa a falar todas as estratégias de marketing que está fazendo. E eu faço uma pergunta simples. Cara, e o cliente que já comprou de ti? O que você está fazendo com ele? Não, quando ele vem, eu vendo para ele. Eu disse, meu amigo, tu está perdendo a maior fonte de riqueza que o teu negócio pode ter. As empresas se preocupam tanto em atrair clientes novos que esquecem dos clientes que já compraram, que são os clientes da base, que existe uma série de estratégias que pode trabalhar esse cliente, que é um cliente que tu já pagou por ele, já gastou o CAC com ele, é um cliente que já te conhece. Clientes da base, quando bem trabalhado, gastam até 2,5 vezes no negócio, em qualquer empreendimento. E o melhor de tudo, cara, que é o que eu vou dizer aqui, uma ação com um cliente de base gera caixa no teu empreendimento. E as empresas simplesmente não olham para isso. E eu digo assim, cara, o teu problema não é falta de cliente. O teu problema é falta de produto para os clientes que estão na tua base. E aí os empreendedores com a mentalidade engessada, ah, mas eu quero vender o meu boneco do Yoda. Mas o cliente quer a caneca do Deadpool. Cara, tu já viu que eu sou nerd, né? É os cara querem a caneca do Deadpool. E o cara quer vender o Yoda. E ele não para pensar que se ele conversa com o cliente da base e ele identifica a necessidade desse cliente, cara, ele vai ganhar muito dinheiro. Ó, cara, só para tu ter uma ideia, eu, na pandemia, no ano passado ainda, no maio do ano passado, maio não, março do ano passado, 15 dias depois que saiu o primeiro decreto aqui em Teresina e no Brasil de lockdown, eu escrevi um livro em 72 horas, chamado Manual de Anticrise. É um livro em PDF, mas são 100 páginas com a estratégia passo a passo para quem quisesse surfar na onda da pandemia. Isso lá atrás. Lá atrás. Hoje eu estou vendo marcas como a C&A, várias marcas utilizando estratégias, coincidência ou não, que eu apliquei no livro no ano passado. Ufa. No ano passado. Como é que faz para adquirir esse livro aí? Cara, chama no direct. Eu vou te mandar mensagem daqui a pouco. Chama no direct que eu mando uma cópia para ti, tá? Show. E é um livro com passo a passo, assim. Eu sou dislexo, né? Eu tenho um problema de dislexia. E, cara, minha câmera ficou aqui.
Peraí, deixa eu dar o foco aqui, que Tá. tem o foco aqui. Eu tenho um problema de dislexia. E eu escrevi todo errado o livro. E eu falei no início do livro, ó, o livro tá todo errado, mas a urgência é tão grande Entendi. que eu vou vender assim mesmo. E eu vendi com vários erros de português. Eu acho interessante, Luiz, porque é o seguinte, eu acho que eu já tinha conversado contigo que eu... Não, quando tu veio aqui no Start, eu só te falei que minha namorada tinha uma clínica. Depois disso, a gente montou uma loja. Que foi de um problema que eu reconheci indo buscar ela na clínica. Rapaz, eu vi o pessoal com jalecos feios, cara, feio. Que eu, rapaz, mas... E aí eu virei pra ela, ei, se a gente começasse a vender um jaleco bonito pra essa galera? Aí ela, não, isso vai dar dor de cabeça, eu tô com muito tempo livre. Dá para fazer. E hoje, a gente começou há um ano e alguma coisa. Hoje a gente é referência aqui. Inclusive, vendemos muito para Teresina. A gente já vendeu para todos os estados do Brasil, basicamente já foi. Inclusive, tem umas agora indo para o Paraguai. Fiquei muito feliz quando eu soube. E, cara, tu acredita que a gente começou? Depois a gente começou a vender pronto, começou a fabricar e começamos a criar nossa marca. Deu a pandemia. Adivinha o que mais que o pessoal começou a precisar? Roupa de Jaleco. hospital. A gente ampliou o que a gente já fazia e tá dando super certo. Aí eu tava dizendo para ela, rapaz, foi meio que eu enxerguei, né, esse problema. Mas cara, depois disso, eu falo aqui, tá, parece que tá tudo às mil maravilhas, mas organizar uma empresa, principalmente quando ela dá um boom, é dor de cabeça, cara, é dor de cabeça. Porque a gente não tinha cabeça nem para fazer os vídeos e os coisas do para fazer os stories, para fazer a publicidade. E o marketing em si, o Estênio daí, Estênio Guimarães, briga muito comigo. Algumas estratégias que ela coloca lá, ele, cara, não faz isso, pelo amor de Deus. Aí tem uns que funcionam, mas, Heloís, cara, realmente, a gente vê a importância de um profissional voltado para o marketing. Por isso que eu te falei, ó, Luiz, eu vou precisar do seu serviço, porque organizar isso dá muita. Muita do... A gente deu sorte, porque foi na pandemia, mas imagina, se não tivesse essa parte do pessoal precisando muito, a gente poderia estar estancado, né? Vendendo uma peça aqui e outra ali. E realmente é muito interessante trabalhar com um profissional que seja um estrategista, né? Igual você. É, exatamente. A grande sacada de você trabalhar com um estrategista de marketing que não entenda só de marketing, mas entenda de comunicação como um todo, comunicação persuasiva, que entenda de canais de mídia, que entenda de tudo que abrange a comunicação até chegar no cliente, cara, faz toda a diferença, cara. Porque às vezes tu não precisa usar uma bala de canhão para matar formiga. E não dá para matar um elefante com conta-gota. Vamos dizer Justamente. assim, sabe? E aí as pessoas elas confundem isso. E ó, cara, vou te falar, a tua sacada é esse olhar que o empreendedor tem que ter. Eu costumo dizer que o seguinte, na verdade não sou eu que costumo dizer, mas existe uma frase que diz o seguinte: a pessoa ela empreende por dois motivos, ou por oportunidade ou por necessidade. Geralmente, a maioria deles é por necessidade. E quem empreende por necessidade acaba cometendo alguns errozinhos e, infelizmente, acaba entrando também naquela estatística miserável das empresas que fecham nos seus primeiros 5 anos, que são mais de 80% das empresas que abrem menos de 5 anos e elas fecham. E por que que isso acontece? Falta de conhecimento aplicado. Eu nem digo mais hoje só falta de conhecimento, porque a internet está aí, cara. A internet, ela está aí. Tudo que você precisar saber hoje, cara, sobre marketing, vendas, rede social, engajamento de equipe, tudo tem na internet hoje. Tá sobrando conteúdo. Hoje nós já estamos vivendo o excesso de conteúdo já. E aí onde um outro erro dos empreendedores é encher a cabeça de tanto conteúdo e não aplicar aquilo que aprende e ficar o que eu chamo de obeso mental e não aplica aquilo. E hoje eu estou numa guerra, cara. Realmente sim, eu estou numa guerra porque eu estou vendo muitos empreendimentos fecharem por falta de conhecimento aplicado. A falta desse conhecimento aplicado, cara, qualquer coisa que você faz hoje com o conhecimento que você pega na internet mesmo. Às vezes o conhecimento que você pega é um conhecimento, sei lá, responda todos os comentários do seu Instagram de forma pessoal. Cara, isso é muito simples, mas isso faz tanta diferença na rede social
que faz com que uma empresa se sobressaia em relação à outra. Mas aplicar, cara, tem que fazer, porque se não fizer, continua, tô aqui de novo com meu minha câmera desfocada. É um dos erros também, né? Não dar o feedback necessário para o cliente. Porque muita gente fala, ah, vou trabalhar mais meu Instagram. Mas não responde, fica um monte de solicitação, cara. E isso é um erro gráfico. Ah, essa loja não responde, então... E parte para outra, exatamente, né? Não responde, parte para outra. E perde cliente por causa disso. Eu digo assim, ó, uma vez eu fiz uma consultoria para uma empresa de varejo, de produtos de alto giro. E às vezes eu não consigo vender porque sequer tinha gasto dinheiro com tanta coisa e não conseguia vender. Eu dei uma olhada no Instagram dela e aconteceu exatamente o que você está me dizendo. Cara, a quantidade de curtida, somando mais os comentários e mais os directs, dava assim, em média por dia, 200 ações no Instagram dela. Somando curtida, comentário, direct. E eu disse assim, ó, aqui são 200 oportunidades de venda que você está tendo todo dia. Que você não está conseguindo. Luiz, mas eu não sei como é que eu vendo. A pessoa vai curtiu a foto. Como é que eu vou vender isso para uma pessoa? Cara, vamos lá. Vamos fazer, eu até disse assim, vou te dar uma estratégia aqui. Eu até falei assim, cara, vamos lá. Vamos supor que tu venda, sei lá, venda sapatos femininos. E aí você tira uma foto bem bacana de um sapato feminino, posta lá e bota assim, só vai curtir essa foto quem é apaixonado por sapato XYZ feminino. Todo mundo que curtir aquela foto de mulher é um potencial cliente. Se você chamar essa pessoa lá no direct, dizer assim, ó, eu vi que você curtiu e só um apaixonado conhece outro apaixonado, por isso, se você nunca comprou em nossa loja, eu vou te dar um voucher de 10% de desconto agora. Bom, pronto. Simples. Acabou, cara. Luiz, a gente vai para mais um rápido intervalo e a gente continua já o bate-papo, viu? Beleza. E você não saia daí, não ouse sair daí, que já a gente volta com mais Melhor da Noite. Ei, você, não vai embora ainda. Vamos dar uma conferida no Minuto Liberty. Hello, Teacher Dani here. Olha só, nós temos a imagem de dois relógios, ok? Relógio de pulso, watch. Relógio de parede, clock, ok? So, watch, clock. Bye, bye. See you. Quer aprender inglês de verdade? Procure a Liberty. E hoje a minha dica é para você que quer andar sempre na moda com looks estilosos. Conheça a loja Natália Cislan Store. Toda semana tem uma coleção nova. E tudo isso para você sempre estar na moda. Venha conferir nossos looks através do Instagram, @natcislane. E se você não quer sair de casa, não tem problema. A Nath Cislane vai até você. Basta escolher a sua roupa que vamos deixar no conforto da sua casa. O endereço da loja física é Rua São Pedro, 335. Venha nos fazer uma visita. Nath Cislane Store, um novo conceito em moda. A Ótica Moura é a ótica mais completa da cidade. Óculos que vão realçar a sua beleza. As melhores marcas em lentes e armações você encontra aqui. Atendimento personalizado, você pode parcelar seus óculos no crediário próprio ou em até 10 vezes em todos os cartões. Facilitamos seu exame de vista. Localizada na rua Senador Clodomir Cardoso, número 1637, no Cangalheiro. Depois de mais uma noite cansativa de gravação, tem aquele velho salgado da Sônia para me salvar. E você sabe, né? Pensou em salgado da Sônia. E agora deixa eu comer um pouquinho porque ninguém é de ferro, né? Sônia Salgados e Buffet. Salgados, bolos, sucos e tudo o que há de mais gostoso em Caxias. Trabalhamos com delivery, com eventos. Encomende já o seu salgado. Sônia Salgados, Rua Monte Claro, 1313, Campo de Belém. Venha conhecer os melhores imóveis de Caxias. Eu sou Bastos Neto.
corretor da imobiliária Novo Lar. Quer ter a melhor experiência de conexão? Vem pra Atual Internet. Internet 100% fibra ótica. A melhor estrutura de redes, com equipamentos modernos e suporte super especializado. Para se conectar com as pessoas que você ama, se divertir com o YouTube e muito mais. Atendimento de qualidade e velocidade é a nossa marca. Assine agora. Planos de até 500 megas. Seja Atual. Ligue grátis. 0800-305-3000. Ou chamem nosso WhatsApp 98861-6761. Exames médicos dos mais simples aos mais complexos você encontra aqui. Clínica Med Center Mude. Estrutura das grandes capitais aqui, pertinho de você. Se você precisar, já sabe onde encontrar. Exames de qualidade com preços acessíveis. Estacionamento amplo e próprio para clientes. Clínica Med Center Mude. Travessa São Benedito, 665, Centro, Caxias, Maranhão. Assim como eu, você é apaixonado por música? Conheça a A3 Sonorização, especializada em venda e manutenção de instrumentos musicais, equipamentos em geral, aluguel de som, iluminação e grid. Venha até a A3 Sonorização, fale com meu amigo Terceiro, que com certeza você terá um excelente atendimento. Estamos de volta com o terceiro bloco do seu Melhor da Noite, batendo um papo hoje aqui com o Luiz Vasconcelos. Luiz, uma coisa que tu falou, né, interessante, que é a questão da pessoa não saber como se comunicar com o cliente. E isso acontece demais, né? Principalmente, eu até já tenho um cliente nosso aqui, inclusive é patrocinador, a Med Center, que eu falo sempre para eles, eu perguntei, uma das primeiras coisas, quem é que responde o Instagram de vocês? Ah, fulano e fulano. Ah, tá certo. Porque outro cliente meu tinha, tipo, 6 funcionários, os 6 respondiam. Eu acho também isso um erro muito grande, porque um se mete na conversa do outro, um não sabe falar, continuar a conversa que o outro já estava fazendo, e é um erro também que muitas empresas cometem, né? Demais mesmo. Principalmente porque é o seguinte, responder o Instagram hoje é como... é um dos principais cartões de visita de qualquer negócio. E quando alguém te procura pelo direct ou um comentário que é feito na tua rede social, como eu falei, é uma oportunidade que você tem de duas coisas que muitas vezes é desperdiçada. A primeira coisa é conhecer mais sobre as dores do teu cliente. Alguém que comenta, muitas vezes, ele está apontando uma necessidade oculta que está ali naquele comentário e que quem é o expert que está lendo aquele comentário vai identificar aquela necessidade oculta e vai saber como conduzir aquela conversa para um fechamento em venda. E a segunda oportunidade, de verdade, é a própria venda em si. Eu costumo dizer, Ítalo, que as pessoas elas desperdiçam muitas oportunidades quando o cliente procura ela para conversar numa rede social, num telefonema, na própria loja física, enfim, em vários meios de comunicação e pontos de contato com esse cliente, e as empresas desperdiçam. E aí pensa comigo, Ítalo, cara, quantas empresas dos mesmos segmentos estão brigando por aquele mesmo cliente e o cara está dando a chance de se relacionar com aquela marca e a marca simplesmente diz, ah, esse cara não vai comprar mesmo, ele pode não comprar hoje. Mas no dia que ele pensar em comprar, dependendo de como foi teu comportamento naquele dia, ele vai decidir se compra contigo ou se compra outra marca. Simples assim. Rapaz, tu deu um exemplo aí, veio um filme na minha cabeça aqui, seguinte. Hoje em dia, eu comprava, né, nós duas. Aqui em Caxias tinham duas bancas de revista, só, que continuam as mesmas duas. Uma era em frente à minha escola e a outra um pouco mais distante, perto da escola, mas eu tinha que dar uma pernada, e criança gorda tem preguiça. Pra tu ter... pronto, tu é de Caxias, tu sabe, a banca em frente, o São José, e a banca mais lá do lado, na matriz. Uma vez eu fui... e estava esperando a mãe chegar para me buscar para ser atendido. O dono da banca, que inclusive depois se tornou meu amigo, para depois não faltar esse vídeo dizendo, ah, estava criticando fulano. Não, infelizmente ele faleceu, mas a gente era muito amigo e tal, virei cliente dele. No dia, realmente deve ser chato, um monte de menino chega mexendo nas revistas, e eu estava esperando, olhando aqui as revistas, esperando a mãe chegar. Ele virou para mim, ei rapaz, tu vai comprar, sai daqui. Aí eu fiquei ofendido. Aí eu fiquei
E depois de anos eu contei essa história para ele, ele até pediu desculpa, não, pá, tudo bem. Fui na outra banca, cheguei lá, tinha menos gente, a mãe pegou, passou, me viu, encostou, eu era cliente, falei era porque eu parei de colecionar quadrinhos, mas eu era cliente dele, eu acho que dos meus 7 anos de idade até meus 29. Nossa. Eu fiquei cliente do mesmo, outro dia, né, que eu só tenho 32 anos. Assim, ainda vou lá. Só que para você ver, né? Uma coisinha de nada, talvez ele tivesse agoniado, porque tivesse muito cliente lá na hora, muita gente. Uma coisinha de nada que a pessoa disse, afastou um cliente em potencial. E ó, que eu gastava bem com revista, viu, meu amigo? Rapaz, tinha uma coisa que eu me reconheci em ti aí. Tu é nerd, eu tenho uma caneca do Deadpool igual essa aí. É, tô com muita inveja desse seu boneco do Yoda aí, eu achei ele muito bonito. E realmente, uma coisinha de nada que você diz, às vezes até sem querer, afasta o cliente potencial, né? Rapaz, eu tive uma experiência em 2013. A gente estava fazendo um loteamento em Picos. Um loteamento residencial em Picos. Uma imobiliária aqui de Teresina contratou a minha empresa para a gente fazer todo o plano estratégico de lançamento. E eu lembro bem que a gente fez toda a estratégia de que a gente chama de estratégia de represagem. A gente represa o cliente a ponto que parece uma panela de pressão. Que quando diz abrir, o cliente fica louco e vai comprar. E eu lembro que nós estávamos nesse processo, na véspera do lançamento. O lançamento ia ser no domingo. E a gente lá naquele terreno baldio, lá em Picos. Aí chegou um Fiat Uno, cara. Um Fiat Uno, assim, praticamente caindo nos pedaços. Aí o cara disse assim, rapaz, queria falar com o corretor. E eu tava lá na hora. E aí eu peguei e chamei o corretor. O corretor foi atender ele. Depois, pensa que não, o corretor volta. Né? Tipo assim, que não ia atender ele. Eu disse, mas por que você não vai atender ele? Ele, rapaz, cara, o lançamento é só amanhã. Ele disse que vai ter que viajar. E ele queria comprar hoje, queria comprar à vista. Vê se pode mesmo um cara desse comprar um lote à vista. E aí o cara que estava conversando com o outro, eu encostei lá nele e falei assim, senhor, tudo bem? A corretora falou comigo ali, mas não se preocupe não, que eu vou chamar um outro corretor para ele atender. Eu sei que você vai viajar e realmente é muito chato ter que voltar novamente aqui na cidade para fazer uma compra. Eu vou ligar aqui para minha gerência para ela poder autorizar a compra do seu lote. Aí, não, pois tá bom. E aí, assim eu fiz, liguei pro gestor da imobiliária, ele autorizou a venda. E pasmem, O cara não comprou um não, ele comprou foi 5 lotes à vista. O cara era vendedor de alho, eu nunca tinha visto tanto dinheiro assim na minha frente, em sacos. E eu fiquei com tanto medo, que eu liguei pro dono da imobiliária e disse assim, cara, manda um carro forte para cá, porque a gente tá simplesmente 200 mil reais aqui num terreno baldio, numa localidade aqui em Picos. E se alguém sabe disso, cara, não vai dar certo não. Manda um carro forte pra cá. E ele, como assim? Eu disse, pô, o cara que eu te liguei agora com o Fiat Uno, que a gente não dava nada por ele, comprou sem terreno agora. Acontece, e assim foi. Cara. Então, essa foi uma experiência que eu tive, assim. Eu tinha minhas dúvidas sobre... Eu sei que, olha, a aparência não conta, cara, mas acaba valendo, não tem jeito. E a partir daquela experiência, eu disse, cara, eu não dispenso mais cliente, não. O cara me chamar, se ele me chamou, se ele não puder me pagar, ele que tem que me dizer que se pode ou não pode pagar. Sim. E não eu dizer quem tem condição de me pagar ou não. Quem tem que dizer é ele. Eu vou dar outro exemplo aqui rápido. Inclusive, meus clientes médicos, não zangue comigo, amo todos vocês. Mas... Lá vem bomba. Não, mas é... Mas eu vou te falar o seguinte, eu tenho muitos clientes médicos aqui, médicos, enfermeiros, odontólogos, fisioterapeuta e por aí vai. Mas os meus clientes, que são os mais pacientes, e pasmem, os que mais compram, são o de profissões de enfermeiros, nutricionistas. Porque eu falo assim, o seguinte, não estou desmerecendo, vocês sabem, eu amo vocês de coração. Mas tipo assim, todo mundo acha, ah, mas é porque médico tem mais dinheiro, porque odontólogo tem mais dinheiro. E eu sempre, uma coisa que eu disse para... Porque minha namorada é minha sócia. Cara, a gente vai atender todo mundo por igual, né? Porque, é doutora fulano. Não, vai ser atendida no mesmo prazo e no mesmo período que todo mundo. A gente vai dar um atendimento igual. E a primeira pessoa, a gente criou uma promoção de brincadeira falando assim, ó, quem comprar 10 peças, ganha uma. Eu tinha falado com brincadeira. A primeira pessoa que chegou aqui foi uma enfermeira. Ela chegou com 10 peças,
A gente mandou uma para ela. Cara, ela ficou tão feliz que ela começou a fazer uma propaganda da gente para um monte de gente. Olha aí, cara, o tanto de cliente que ela já conseguiu para gente. Eu falei, olha aí, valeu muito a pena. Uma estratégiazinha simples que a gente tinha feito de brincadeira. Não, daqui que a pessoa compre 10, quem diabo é que vai querer 10 jalecos ou 10 roupas de centro cirúrgico? É um exagero. Não, e deu certo. Então, eu vejo muito isso acontecendo em loja, cara. E outra estratégia de marketing, de não marketing, que espanta muita gente, Luiz, queria que você comentasse, é você chegar na loja e o vendedor tá com aquela cara de bunda desse tamanho, né? Acontece demais por aí também, Teresina? Todo lugar, cara. Em todo lugar. E na verdade, sim, cara, a acolhida, e quando eu falo acolhida, é em qualquer ponto de contato. E hoje as pessoas, elas acham que o ponto de contato é só quando tá no presencial. E não. Rede social é ponto de contato, é acolhida. Telefonema é acolhida. Tudo que o cliente vai interagir contigo é uma acolhida. E eu já cuidei de uma loja de varejo. Essa loja, ela fechou. Por não cuidar do cliente. A loja não cuidava do cliente. Ela vendia bem, vendia muito, mas não cuidava do cliente. E aí teve o efeito reverso disso. Teve um momento que ela fazia promoção e os clientes não compravam. Mesmo ela vendendo o produto mais barato da cidade, ninguém comprava. E aí ela acabou fechando. E um dos grandes problemas era exatamente a falta da acolhida. Cara, a recepção, ó, anota isso. A recepção de um cliente faz valer 60% da sua venda. Às vezes o cliente não está nem pensando em comprar, mas a recepção foi tão calorosa que faz a coisa acontecer. E se você trabalha com... Quem está nos assistindo aqui, se você trabalha com vendas e faz atendimento ao cliente, e eu vou recomendar um livro que vai te ajudar pra caramba. Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. Pode ler esse livro, que com certeza você vai saber como fazer uma abordagem muito mais calorosa, muito mais empática, a ponto realmente de se conectar com aquele cliente. E muda o jogo. Muda o jogo, Caio. A acolhida é um fator determinante na venda, sim. Eu sei bem como é isso, cara. Eu sei bem como é isso. Para te dar um exemplo simples, eu saio daqui para ir na Rehap comprar carrinho da Hot Wheels. Porque lá a vendedora senta comigo no chão e fica procurando. Aqui não, eu não estou, vou voltar aqui, não estou criticando vocês, pessoal das Americanas daqui, principalmente porque vocês não têm obrigação. Mas toda vez que eu me abaixo no chão para procurar o Hot Wheels, eu estou taxado de doido por todo mundo que passa. Então, é bem normal. Mas acontece. E na pandemia, tu acha que as empresas, essa migração das empresas direto para a internet, fez que muita gente chegasse no ambiente e ficasse totalmente perdido? Total. Total, cara. E até hoje, né? A migração... Existe uma teoria do Emily Rogers chamada curva da difusão da inovação. Para uma coisa chegar na massa, ela precisa passar por alguns estágios. E a internet, ela estava passando por esses estágios ainda. A pandemia, ela acelerou em 20 anos. Em 20 anos, a vida com a internet, né? E com a internet das coisas. E o que que acontece? As empresas, elas foram obrigadas a migrar para a internet ou elas iam estar fora do baralho. E ó, cara, Bill Gates falou o seguinte, acho que eu não recordo a data. Se for botar aí na tela, depois você pode procurar essa frase. Bill Gates falou isso, eu não lembro a data. Ele disse o seguinte, no futuro vão existir duas empresas. Duas empresas. As que estarão na internet e as que estarão fora da internet. Não. Pronto. Então, o que que ele quis dizer com isso? Que quem estivesse fora, não estava fora mesmo, de verdade. E aí, cara, as empresas, elas estão patinando. Porque a dinâmica da internet, ela é muito exigente. Ela é muito exigente. Você que é um influenciador, você sabe. A internet, ela é exigente. Ela vai exigir... O que ela exige das empresas? A atenção com o cliente. E muitas empresas, elas não querem a atenção para o cliente. Não querem pagar alguém para ter essa atenção. Não valorizam isso e confundem a internet com os meios tradicionais. Transformam a internet naquele campo de panfleto digital, ficando postando só
preço, produto, preço, produto, preço, produto, preço, produto, e esquece da principal arma que a internet nos deu como estratégia, que é o relacionamento com o cliente, né? E aí as pessoas, elas estão patinando ainda, viu, Ito? O Caio, estão patinando ainda, não é pouco não. Tá, a pessoa que mais me confundiu com o Ítalo. Cara, desculpa. É não, acontece. Eu sinto principalmente muito, quando tu veio, tu conheceu nós dois ao mesmo tempo. Tu falou Ítalo no início, cara, e o Ítalo tá falando de mim agora. E o Ítalo é muito amigo, né? Sim, e eu tava conversando com ele esses dias, aí eu tô nessa onda aqui. Foi inclusive, bom. Eu tenho até que chamar o Ítalo para uma nova entrevista também, cara, porque ele tá com as ideias muito interessantes, ele ampliou, né, o negócio dele, sim, que é a Brasil Studio, já está com funcionários, eu acredito que ele está com uns 3 a 4 funcionários já, e é um cara que eu admiro bastante, cara. Admiro muito. É um galáctico. Isso, né, porque é meu amigo desde muito tempo, não, eu acho que minha amizade com ele já passa aí dos 15 anos, mas é um cara que eu aprendo muito com ele, muito mesmo. Fera, o cara é fera. Luiz, e... Acredito, a gente já tem quantos minutos aí, Catarina? Ah, ainda temos 2 minutinhos para conversar aqui. Uma dica que tu dá para o pessoal que está fazendo essa migração para a internet e que pensa em montar o negócio e está com aquela ideia presa e está com aquele medo mesmo preso? Cara, a principal dica que eu dou hoje, na verdade, é o seguinte: segmente o seu público. A principal dica. A partir da segmentação do público, o que é isso, Luiz? É saber para quem você vai vender e mirar nele, porque a internet te possibilita fazer isso. Então, se você quer trabalhar com mães pós-parto, cara, foca em mães pós-parto. Converse com essa pessoa. E a partir do momento que você faz isso, toda a tua comunicação, todos os teus produtos, tudo tem que ser voltado para esse cliente-alvo. Se você souber fazer isso, bem feito, que é uma parte básica, é um dos P do 4P do marketing, que vem lá 1900 carne assada, se você fizer isso hoje bem feito, mais do que nunca, pode ser um fator determinante do sucesso para qualquer negócio. Porque onde as empresas elas estão errando mais hoje, Caio, é em relação a tentar vender para todo mundo. É. E quem tenta vender para todo mundo, não vende para ninguém. Quem tenta se conectar com todo mundo, não se conecta com ninguém. E essa é a verdade mais absoluta que tem na internet hoje. Você pode até vender para vários públicos, mas se você tem um público-alvo, os outros que comprar de você é o que eu chamo de clientes simpatizantes. Sim. Luiz, qual a tua rede social? Instagram? Arroba Luiz com S, Vasconcelos, THE. Essa é a minha rede social. Inclusive, tem um convite muito especial para você que é empreendedor, que está assistindo, nos assistindo. Vai acontecer esses dias, você confere na minha rede social, um treinamento gratuito para quem é empreendedor chamado Ponto da Virada. É exatamente para você entender toda essa jornada de compra do cliente, como você tira melhor proveito dessa jornada para nunca mais ficar refém de decretos de paralisação do governo. Show demais. Luiz, muito obrigado, viu? Muito obrigado mesmo. E eu vou chamar aí no direct, porque eu fiquei interessado no livro. Ah, pode chamar. Eu que agradeço a oportunidade, viu, Caio? Obrigado você também. Espero ter contribuído aí de verdade para quem está nos assistindo. E sempre que precisar, será um grande prazer trocar uma ideia com vocês. Valeu, Luiz. Muito obrigado. E você de casa, nós temos uma novidade. Você tem algum talento? Você tem alguma história interessante? Faz o seguinte... Faz um vídeo de até 1 minuto, não exagera. E nem mande áudio, quero um vídeo. Um vídeo de até 1 minuto você vai mandar para o WhatsApp que vai aparecer aí na tela agora, 99-981-10-1233, 99-981-10-1233. Mande sua história, mande seu talento, você canta, você dança, não manda nudes não, gente, pelo amor de Deus, não mande nudes. Então, é isso aí, mande seu talento aqui, que a gente... vai conversar com você e quem sabe esse seu talento vai ser mostrado aqui no Melhor da Noite. Valeu, uma excelente noite. Até a próxima.